Fala pessoal, Diogo Mitsuda. Nesse vídeo eu vou mostrar para vocês sobre o que significa Marketplace, qual é o conceito disso e também para que serve essa plataforma. Nesse vídeo vamos falar um pouco mais sobre esse tipo de sistema, digamos assim, e quais são os benefícios e também qual que seria também os lados contras dele também, ok? Eu vou falar um pouquinho mais sobre vocês. Antes, vou deixar para você um recadinho. Se você gosta do assunto de importação e revenda do AliExpress, Gearbest e também da revenda para você estar fazendo no Mercado Livre e outras plataformas, então já clica no link na descrição e se inscreva no canal. Deixando então aqui o recadinho, vamos olhar aqui na tela do meu computador sobre o meu blog, que eu vou falar um pouco mais sobre o meu canal também, se você ainda não me conhece. E também depois eu vou dar continuidade no conteúdo que eu estou passando sobre Marketplace, tá ok? Bom, aqui ó, vou mostrar para vocês aqui é o meu blog, tá? Sobre alguns assuntos que eu estarei falando sobre Marketplace. Se você não entrou ainda no meu blog, esteja acessando ele, que são dicas que eu estarei dando. Eu falo sobre o que é AliExpress, eu mostro aqui também esse conteúdo aqui sobre top revenda, que são alguns produtos que eu mostro, de como você pode estar fazendo vendas de produtos importados da China, qual é a margem de lucro, qual que é o lucro líquido e alguns exemplos de vendedores que estão vendendo nas plataformas aqui nesse meu canal. Eu falo mais especificadamente sobre importação e revenda no Mercado Livre. Também quero mostrar aqui para vocês o meu canal no YouTube. Se você ainda não conhece também, já se inscreva no canal também aqui, ó, para poder estar recebendo conteúdos em vídeos para você estar acompanhando aqui no meu canal. Porque se você estiver inscrito, o YouTube ele vai entender que você gosta desse canal e vai mandar notificações. Lembrando que quando você se inscrever, vai aparecer o sininho cinza aqui ao lado. Também tica esse sininho para você receber 100% do conteúdo. E também quando você assistir os vídeos, dá um like também, dá um joinha aí, porque o YouTube vai entender que você gosta desse tipo de conteúdo e cada vez que eu subo um vídeo no meu canal, ele vai mostrar no feed de vídeos do seu YouTube, tá ok? Bom, vamos então para o conteúdo sobre Marketplace. O que que significa o Marketplace? O que que é o Marketplace? É um portal de e-commerce, ou seja, um shopping virtual onde existe diversas lojas que divulgam seus produtos. Lembrando que cada marketplace tem o seu segmento. Ou seja, por exemplo, o Elo7. O Elo7 é um marketplace no qual vários vendedores anunciam apenas produtos de artesanato. Eu vou mostrar aqui para você, ó. Aqui, ó. É um marketplace de Elo7, que são artesanatos que as pessoas fazem. Fazem em casa e anunciam aqui e vendem. Ó, são realmente assim, bem, digamos, bem artesanais, tá? O outro marketplace também, muito conhecido, é a B2W, não pelo nome, né? Mas você vai conhecer agora que eu vou falar, que são a Americana, Shoptime ou Submarino. É uma rede, né? Essa B2W, que tem Americanas, Shoptime, Submarino e outras plataformas também. Existem diversos outros produtos, desde eletrodomésticos até produtos de beleza. Então, dentro dessa plataforma, que é uma marketplace, que tem diversos produtos de diversos vendedores, tá? Para concluir para vocês, o marketplace é um intermediador, digamos assim, entre o comprador e o vendedor. É uma plataforma que vai intermediar o relacionamento entre você vendedor e o comprador. Bom, qual que é a vantagem de estar trabalhando com marketplace? A vantagem, uma das melhores coisas que há em um marketplace, seria o tráfego e a visibilidade. Por exemplo, quem é que nunca ouviu falar sobre a Americanas? Muitas pessoas ouviram falar. Então, porque assim, há milhares de pessoas acessando diariamente essa plataforma. E como eu digo para vocês que em meus vídeos, que o oxigênio do negócio é o tráfego. Se você não tem tráfego no seu negócio, você não vai ter vendas, então assim, praticamente seu negócio não vai sobreviver, né? Porque seu negócio sobrevive através de vendas. E então aqui, a Marketplace, sendo diversos deles, Americanas, que eu mostrei para você, o Elo7, ele já tem um bom tráfego dentro. Então esse é o lado positivo do Marketplace. Outra coisa também muito positiva dentro do Marketplace seria a confiabilidade. Essa confiabilidade tem um histórico ótimo, digamos assim, quando se trata de confiança na hora da compra. Não sei se você já comprou dentro da Americanas, mas eu comprei já e tenho uma confiança, né? Dá uma credibilidade a mais para você estar comprando dentro dessa plataforma. Diferente se você tem uma loja virtual que você não conhece, não sabe quem que é essa loja virtual e você acaba ficando com o pé atrás para comprar, né? Então você prefere pagar um pouquinho mais caro às vezes, né, aqui dentro e você acabar comprando e recebendo o produto realmente. Então existem diversas formas de qualificação dentro dessas plataformas.
Então, se dando assim uma segurança para os compradores efetuar o pagamento. E verificando também o histórico do vendedor, se realmente é confiável, você pode ver, por exemplo, aqui o Mercado Livre. Ele tem diversos produtos, né? Muitos produtos aqui. Vamos ver aqui, ó, o Clube Design. Vamos ver aqui o que ele tem mostrando aqui. Olha que legal essa lamparina. Não sei se fala isso daqui, né? Bom, deixa eu fechar aqui. Entendi. Vamos ver aqui. Aqui, ó. Vendas nos últimos 4 meses. Ele fez 4 mil, tá? A barrinha tá verde. Vamos ver aqui os feedback. Muito bom. Qualidade excelente. Requintado, robusto e causou o efeito de que eu precisava, além de me dar uma sensação de exclusividade. Ainda não vi em nenhum lugar, só na minha casa. Então, assim, é um feedback que os vendedores, eles dão. Aqui, ó, aqui tá bastante feedback positivo, né? Só um aqui que tá faltando uma estrelinha, mas continua sendo muito bom. Então, assim, se o vendedor, ele não vende, aqui vai estar uma barra, digamos, laranjado, amarelo. Aqui vai estar também amarelo, laranjado. E aqui os feedbacks vão estar pela metade, dois. Então, assim, você sabe quando a plataforma, ela... Quer dizer, na verdade, o vendedor, ele é confiável. Então, isso é um dos negócios bons da parte do marketplace. É que você não dá, digamos, um tiro no escuro, entendeu? E, bom, na verdade, também tem as questões do custos e retornos, né? Em relação a custos, é importante destacar que quando você coloca seus produtos em marketplace... não é preciso você se preocupar tanto com a publicidade. Então, seus produtos, sim, seus custos, na verdade, são mínimos. Então, sim, por exemplo, o próprio Mercado Livre, ele tem uma plataforma, digamos, engajada para poder estar fazendo uma certa publicidade. Por exemplo, a pessoa acessa aqui, vamos ver se esse produto aqui tem algumas coisas aqui, vamos ver. É um trabalho que o Mercado Livre faz às vezes, tá? Bom, esse daqui eu não sei se tem... Mas, por exemplo, vamos ver aqui, ó. Vamos voltar. Vou pegar um produto que é uma combinação, na verdade. Eu acho que isso daqui deve ser essa banquetinha. Vamos ver aqui se tem. Bom, tá meio difícil achar. Mas, por exemplo, aqui vai ter um produto no qual vai ter uma combinação que você, por exemplo, aqui, esse produto custa R$449,00. E aí depois aqui vai estar um mais, né? Vai ter esse produto aqui, nessa parte, nesse campo, de mais esse produto, mais esse produto. Se você levar esse combo, digamos assim, ele vai dar frete grátis. Ou você vai economizar no frete, entendeu? Então, assim, são umas coisas bem, bem legais, assim. A própria plataforma, eles não é orientam, eles impulsionam as vendas, porque... Ele vai mostrar para a pessoa que vale muito mais a pena ela levar esse combo. Então é muito diferente você ter uma loja virtual própria, porque ali quem que paga os custos também vai ser você, né? Você não paga nenhum custo da plataforma, você vai pagar só quando você vende uma taxa, você paga uma taxinha, né? Quando você vende, e também na hora da, dependendo do frete, também você vai pagar também a taxa do frete, só que vai ser bem menos, porque o próprio Mercado Livre, ele tem convênios com os Correios. Então, ele vai mostrar para você um valor bem inferior do que se você fosse lá nos Correios, tá? Então, ele consegue frete grátis com um valor bem menor para você, se você fosse lá diretamente postar nos Correios. E outra coisa também é que você tem uma diversidade de clientes e produtos. Olha aqui, ó, eu mostrei para você, olha só esse produto diferenciado. E depois aqui também tem diversos outros produtos. Vamos ver aqui na primeira página. Ó, por exemplo, se a pessoa acessou também os produtos, ela vai mostrar aqui também baseado na última visita, né? Ele vai mostrar aqui o que a pessoa foi lá e viu. Ó, desde decoração e design até eletrônicos, olha só, tem até carro vendendo aqui dentro. Vamos ver aqui. Produtos de cozinha. Então tem tudo uma categoria para você estar comprando dentro da plataforma Mercado Livre, que é um dos maiores marketplaces que eu conheço aqui também, tá? Para vender no marketplace, em sua maioria, não precisa assim, ser uma loja especializada em vender. Por exemplo, apenas shampoo. Se você tem uma loja aqui, você pode ter diversos produtos, desde eletrônicos até, sei lá, sofá, entendeu? Então assim, você não precisa ter um foco muito exato. Claro que assim, seria interessante se você fizesse uma loja apenas com produtos assim, só de cozinha.
Mas não é obrigatório você fazer isso, tá? Você pode estar vendendo tanto essa parte de cozinha, depois você vende de decoração. Então, assim, é bem interessante. Claro que tem que ter um nexo, né? Não vai vender, por exemplo, negócio de cozinha e depois você está vendendo um carro lá dentro, né? Então, assim, é meio esquisito às vezes. Mas não que seja proibido, tá? Mas dá para vender também. Você pode, por exemplo, vender desde eletrônicos, shampoo, moda feminina. Tem diversos nichos que você pode estar procurando. Até mesmo você pode acessar aqui o Mercado Livre e ver o que você pode estar vendendo, tá? Ver os feedbacks também, se é bom. E, bom, meus negócios no Mercado Livre, eu falo para vocês que eu tenho uma variedade de produtos, desde produtos de vestuário, moda feminina, eletrônicos, eu vendo bastante coisas, bem diversificada, tá? Então, assim, concluindo para vocês, eu não vou falar assim que qual é melhor, qual que é pior. Na verdade, assim, não existe qual que é melhor ou pior. Muitos criticam que trabalhar com marketplace é custoso. E não vale a pena. Na minha opinião, vale a pena trabalhar com marketplace pensando em aumento dos seus ganhos. Mas não assim apenas construir toda a sua plataforma, seus ganhos apenas no marketplace. Você tem que ter uma loja virtual, você vai ter que ter outros lugares que você venda também, tá? Que seja, digamos, uma loja virtual ou apenas sua, você vende também nas outras plataformas. No Americanas, Mercado Livre, Elo7, depois você vende também na OLX, tá? Então construa uma loja virtual assim que puder, é uma orientação, né? Se você puder, se tiver condições financeiras, se você tiver bastante tráfego, bastante venda, vale a pena você construir uma loja virtual apenas sua. Uma dica que eu deixo para vocês, que não tem o que é certo, o que é errado, se é você ter uma loja virtual ou se você tenha um marketplace. Então assim, é interessante você ter sim realmente os seus produtos divulgados no marketplace, porque eu mesmo vendo bastante coisa no Mercado Livre, vale muito a pena você vender. Então eu reitero para vocês, não tem um negócio errado ou certo para estar trabalhando com o marketplace. Não vou falar para vocês que o marketplace é o melhor lugar. Também não é, tem as coisas contras também, né, que eu falo referente ao lucro, né, aos custos na verdade. Que às vezes fica no controle da plataforma, você não controla os custos. Então essa é uma das partes ruins, né? Ruim do marketplace. Você tem que buscar, na verdade, um equilíbrio. Você tem que ter espalhado em diversos lugares os seus ganhos, tá? Não apenas concentrar nos marketplaces. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, espero que eu tenha ajudado você a abrir um pouco mais a sua mente referente a essas plataformas conhecidas. Não existe o certo e errado. Se você quiser trabalhar de uma forma correta, igual, por exemplo, profissional lá no Mercado Livre, que você sabe que eu tenho bastante vendas no Mercado Livre também, é porque eu fiz um curso de treinamento que eu vou deixar aqui na descrição. Se você quiser também virar um profissional vendendo no Mercado Livre, então você é só clicar no link aqui na descrição que eu vou deixar para você, tá ok? Se você gostou desse vídeo, já deixa um like aqui embaixo, tá? Porque o YouTube vai entender que você gosta desse conteúdo de Mercado Livre, Marketplace, negócios online, importações. Se você gosta desse conteúdo, o YouTube vai entender que você deu like e vai mostrar os vídeos no seu feed de vídeos. E assim você vai saber quando eu estou subindo um vídeo no canal. E para você estar por dentro mesmo, realmente, é só você se inscrever no canal. E também não se esqueça de ticar o sininho cinza embaixo ou do lado na hora que você for se inscrever, tá ok? Espero que eu tenha ajudado vocês, espero que vocês tenham gostado desse conteúdo. Um forte abraço, Diogo Mitsuda, fico com Deus, tchau, tchau.